O Brasil foi sequestrado e ninguém vai pagar o resgate. Estamos na mão dos vitimistas de plantão. A cantora Luciane Dom, desculpa, eu não sei quem é, usou as redes sociais para contar que teve o seu cabelo revistado no aeroporto Santos Dumont, no Rio de Janeiro. Mas essa questão do cabelo pega muito, né? Pega muito porque a gente está falando há tantos anos sobre ancestralidade, sobre estética, sobre beleza. A gente está em 2023, mas tem uma galera já do movimento negro há muitos anos falando sobre isso e a parada parece que não muda, né? Fraero disse que foi constatado por imagens das câmeras de segurança que não houve revista nos cabelos da moça. Sabe o que ela fez depois da nota da Infraero? Apagou o post. Imagina se não tivesse câmeras. Sabe o que aconteceria com os funcionários que estavam trabalhando no local? Perderiam o emprego, seriam massacrados pela opinião pública e seriam processados. Não sei nada sobre essa moça, inclusive não sei se ela é uma boa cantora ou não. O que eu sei é que ela apagou o post. Atitudes como essa que a cantora praticou não podem ficar assim. A Infraero tem obrigação de processá-la por calúnia. Ninguém gosta de ser parado na revista aleatória. Eu já fui parada e não gosto, mas é a lei. A atitude dessa moça não prejudicou somente a Infraero. Fez muito mal às pessoas que realmente sofrem com racismo. Isso é uma banalização de uma pauta que deveria ser levada a sério. A lacração faz muito mal para quem realmente precisa de justiça. Tudo isso acontece porque a opinião pública brasileira adora gerar conteúdo sobre as pessoas que se apresentam como vítimas. Tudo agora é modismo, a justiça foi colocada de lado e o que interessa é a lacração. Isso é muito sério e a tendência é crescer. Então, compartilhe esse vídeo.